Com a voz da loucura, Erasmo de Roterdã e o Elogio da Loucura. Este é um livro bem interessante. As pontuações do Erasmo de Roterdã a respeito da loucura são bem interessantes, no sentido de fazer assim, a gente refletir a respeito do valor que a gente dá para a racionalidade, né? E no sentido também da gente entender o quanto da conduta humana é realmente que a gente pode, algo que a gente pode chamar de são, né? Então, por exemplo, a questão da visão empreendedora, que está uma coisa em moda hoje em dia, né? Quando eu penso numa visão empreendedora, eu estou olhando para uma pessoa que olha para um lugar e nesse lugar não existe nada. E essa pessoa olha para esse lugar e vê algo ali. Ou ela vê um tipo de serviço que ainda não existe, ou um tipo de produto que ainda não existe. Então tem algo de loucura nisso. Tem algo de ver algo que não está ali. Enxergar uma coisa que não existe. Então o Erasmo, nesse livro, ele vai trazer uma série de reflexões bem interessantes a respeito desse limite do racional, né, e da questão da loucura. Vale a pena lembrar que Erasmo de Roterdã, ele é contemporâneo, vamos dizer assim, de Thomas Moros, né, da Inglaterra. E isso é um dado importante assim a respeito da questão de quando este livro foi escrito, né, nesse momento histórico em que a racionalidade era muito apreciada, vamos dizer assim, mas não era tão interessante assim. Muito bem. Eu vou trazer para vocês algo que eu acho muito interessante trazer a respeito da genealogia da loucura, segundo Erasmo de Roterdã. Nesse livro é interessante porque ele coloca a loucura falando, então ele se coloca como se ele fosse a loucura escrevendo isso. E ela começa falando assim, né? Não nasci nem do caos, nem dos infernos. Não devo a luz nem a Saturno, nem a Japeto, ou alguma outra dessas velhas divindades sem valor. Então ela já está dando aqui uma ideia do que ele está falando. Ele está falando de velhas divindades sem valor, né? Pluto foi meu pai. Este Pluto, que não obstante Homero, Hesíodo e mesmo grande Júpiter, é o pai dos deuses e dos homens. Esse Pluto que hoje, como outrora, desarruma a vontade e põe de pernas para o ar todas as coisas profanas e sagradas. Esse Pluto que conduz a seu capricho a guerra, a paz, os impérios, os conselhos, os tribunais, as assembleias dos povos, os casamentos, os tratados, as alianças, as leis, as artes, o que é sério, o que é divertido, o perco o fôlego. Esse Pluto, enfim, que governa como lhe apraz todos os assuntos públicos e particulares dos homens. Esse Pluto, sem o amparo do qual os deuses poéticos, e ouso dizer até os grandes deuses, ou não existiriam em absoluto, ou ao menos passariam fome. Este Pluto, cuja cólera é tão temível que as próprias Palas não poderiam barrá-las, e cujos favores são tão preciosos e a proteção tão poderosa que o mortal afortunado que os recebe pode desafiar Júpiter e seu raio. Então veja que ela está colocando Pluto, né, a personificação grega da riqueza, como um personagem extremamente importante, né? Então tem até uma ideia de que Zeus haveria cegado Pluto, né? E isso explicaria o porquê que tanto os ruins quanto os bons são ricos. E eu acho interessante ele colocar isso como o pai da loucura, porque a loucura é rica e ao mesmo tempo não faz distinção de para quem ela entra, né? Na vida de quem ela entra ou de quem ela deixa de entrar. Meu pai não me concebeu em seu cérebro, como Júpiter concebeu outrora a grosseira e mal-humorada Minerva, ou Atena. Então já está vendo aqui uma acepção clara de que ele não é tão fã assim da racionalidade. Mas deu-me por mãe Neotetes, a juventude, a mais bonita, alegre, a mais folgazã de todas as ninfas. Também não sou fruto dos deveres de um triste casamento como o coxo Vulcano. Nasci, como diz o bom Homero, em meio aos transportes deliciosos do amor. E a fim de que não vos enganeis quanto a isso, foi na velhice quase cego, como descreve Aristófanes, que Pluto me engendrou. Mas sim, em pleno vigor da idade, quando o fogo da juventude inflamava suas veias e num daqueles instantes agradáveis em que o néctar que bebera de um trago à mesa dos deuses o deixou de bom humor. Então, assim,
Ela é filha da juventude, com a riqueza, num momento de extrema emoção, de muito amor, de muita energia, um pouco de Baco junto ali, né? Uma embriaguez. Então, essa é a loucura, né? Ela não nasce uma coisa coxa, ela é intensa, ela é forte, ela rompe os padrões, ela não veio do cérebro, ela veio, né, das entranhas. Essa é a loucura de Erasmo de Roterdã. Gostaria, talvez, de saber o lugar de meu nascimento. Pois hoje se acredita que o lugar onde a criança deu seus primeiros gritos é essencial à sua nobreza. Então vos direi que não nasci nem numa ilha flutuante de Delos, nem sobre as ondas do mar, nem nas cavernas profundas, nas inas ilhas afortunadas. Lugar encantador onde a terra, sem ser cultivada, produz sozinha os mais ricos presentes. Trabalho, velhices, doenças jamais se aproximaram daqueles campos felizes. Lá não se vê brotar nem malva, nem tremoço, nem fava, nenhuma dessas plantas que são boas apenas para o vulgo. Lá o moli, uma espécie de alho, né? É, a panaceia, o nepentes, a manjerona, as rosas, as violetas, os jacintos seduzem em toda parte o olfato e a visão, e fazem desse lugar encantador jardins mil vezes mais deliciosos que os de Adônis. Nascida nessa terra de encantos, meu nascimento não foi anunciado por meu choro. Assim que vim ao mundo, viram-me sorrir graciosamente para minha mãe. Seria um grande erro eu invejar a Júpiter a felicidade de ter nascido aleitado por uma cabra, pois as duas ninfas mais graciosas do mundo, Mete, embriaguez, filha de Baco, e Apédia, a ignorância, filha de Pan, foram minhas ninfas amas de leite. Então, Mete, a embriaguez, e Apédia, a ignorância. Então tem uma relação bem interessante, né? Ela bebe, ela se embriaga dessa tal dessa ignorância, né? Então tem uma questão de não saber relacionado com a embriaguez, mas também uma riqueza muito profunda, sempre esse apelo sensual, aonde os sentidos são sempre inebriados por alguma questão, né? E daí ela vai falar a respeito de algo mais interessante. Ela vai falar assim, ó: a propósito de minhas seguidoras, convém que lhes apresente. Então ela vai falar como se ela tivesse um secto, né? Ou seja, tem uma série de pessoas que segue ela. Uma delas é o amor próprio. A outra ali, com o rosto afável e as mãos prontas para aplaudir, é a adulação. Aqui vedes a deusa do esquecimento, que adormece e parece já esquecida. Mais adiante é a preguiça, tem os braços cruzados e apoiados sobre os cotovelos. Não reconheceis a volúpia por suas guirlandas, suas coroas de rosas e suas peles e pelas essências deliciosas com que se perfuma? Não notais a que passeia toda a volta seus olhares imprudentes e incertos? É a demência. Aquela outra de pele luzente, corpo abundante e rechonchudo, é a deusa das delícias. Mas também percebeis dois deuses em meio a essas deusas. Um é Como e outro é Morfeu. É Como é o deus grego dos prazeres à mesa e Morfeus do sono, dos sonhos. É, alguns relacionam ele também com torpor, né? Então vejam, um secto de deusas, né? Preguiça, volúpia, demência, adulação, amor próprio e os sonhos, né? Os sonhos, os prazeres. Então, a loucura de Erasmo de Roterdã tem a ver com todos esses elementos, tem a ver com todas essas inconstâncias da raça humana, né? Então é interessante essa genealogia para a gente entender a base do pensamento de Erasmo de Roterdã sobre o que ele está chamando aqui de loucura, né? É uma coisa bem interessante, bem forte, bem calibrosa, né? Aí mais tarde eu vou colocar uma questãozinha aqui, né? Ele fala assim: Homero, por mais cego que fosse, percebeu isso por custa própria, quando disse: o louco aprende a ser sábio à sua própria custa, pois há duas coisas, sobretudo, que impede só o homem de chegar a conhecer bem as coisas: a vergonha, que ofusca sua alma, e o temor, que lhe mostra o perigo e o desvia de empreender grandes ações. Então, Erasmo de Roterdã vai também trazer essa questão, né, de que a loucura nos coloca coragem, a coragem de ir e de conhecer o mundo. E ele vai trabalhar nessa questão, essa virtude da loucura é o que ele vai colocar assim como a coisa mais importante, essa ruptura, essa coragem, essa falta de inteligência, às vezes. Né? Então ele coloca os vários aspectos, né? Às vezes ela é uma coragem, às vezes ela é uma ignorância, às vezes ela é uma falta assim de pudor. Tudo isso no sentido de que a loucura nos conduz a ir além. E essa é uma das grandes virtudes da loucura, que sem a loucura a gente não ousa,
A gente não vai além, a gente fica sempre preso em algo, naquele status quo, que de um determinado ponto de vista ele já foi bom, mas ele carece de alguma coisa que é só a loucura que vai conseguir trazer. É só a loucura que vai conseguir fazer a gente ir além. E a loucura o que que é? É exatamente essa ideia da gente poder se inebriar pelo mundo e a partir disso poder ir além do próprio mundo, do mundo que a gente conhece, né? Então, gente. Erasmo de Roterdã, O Elogio da Loucura, super vale a pena, é muito delicioso, é uma leitura gostosa, porque ele escreve assim de uma forma leve, embora extremamente profunda, né? Não se engane, não é um livro fácil, vamos dizer assim, ele tem muitas coisas intrincadas dentro dele, mas é um livro muito gostoso de ler. Fica a dica, espero que gostem. Tchau, tchau.